Avenida Rebouças com Rua Oscar Freire. E é daqui para frente que se inicia a parte mais nobre da Rua Oscar Freire. Olá, eu sou o Humberto. E eu sou a Solange. E este é o canal Nós e os Lugares. Tudo bem com vocês, pessoal? Esperamos que sim. Hoje nós vamos fazer um tour aqui pela Rua Oscar Freire, a famosa Rua Oscar Freire, com muitos restaurantes, com muitos lugares bacanas para a gente conhecer. Acabamos de passar a Avenida Rebouças e estamos aqui no Jerônimo. Nós vamos comer um lanchinho rápido por aqui. E qual a nossa meta de gasto hoje, Humberto? Então, na Paulista nós fizemos um desafio dos R$30 cada um, com R$60, inclusive pegando o metrô. Aqui nós vamos fazer um desafio hoje um pouco diferente do que nós fizemos na Paulista. Nós estamos com uma verba de R$100 para poder andar por aqui. A Solange tem que fazer uma comprinha de um chinelo. Nós vamos ver se a gente encontra aqui na Oscar Freire. E o resto do valor é para a gente almoçar. A ideia é essa, curtir aqui a Rua Oscar Freire e gastar até R$100. Vamos ver se a gente consegue. Se passar um pouquinho, a gente conta pra vocês, tá bom? Vamos lá, Solange? Vamos, Humberto. Vem com a gente. Vamos pegar um cheeseburger cada um. Mais uma batata frita. Vamos pegar uma lemonade? Ah, vamos experimentar, né? Vamos experimentar essa lemonade? Nunca tomei essa. Deu R$36. Vamos lá? Vamos. Pessoal, você sabe que o Jerônimo é do grupo Madeiro. Eu diria assim que é meio que uma segunda linha do Madeiro, tá? Mas é muito bom, né? Tem lanches muito bons e um preço excelente, vocês viram aí. Nosso pedido é o 1023, nós vamos aguardar agora. Tem um painel de senhas, pessoal, a hora que fica pronto é avisado lá e a gente retira no balcão. Você quer mostarda ou só ketchup? Os dois. Os dois? Um pouquinho dos dois. Boa. Pessoal, esse aqui é o lanche mais simples aqui do Jerônimo, tá? Lembrando que nós temos o desafio de tentar ficar aqui o dia inteiro aqui na Oscar Freire gastando R$100. Então, esse lanche é o lanche de 10,70, acho, deixa eu ver. 10,80. Ó, é o lanche mais simples que tem, o sanduíche mais simples de hambúrguer. Vamos ver se é bom. Bom. Custo-benefício aprovado, né, Sô? Uhum. Solange tá fazendo assim porque tá bom. Pessoal, 10,80 é muito gostoso e muito barato. Pode acreditar que vale realmente a pena. Bom? Boa. Solange vai atravessar aqui a Melo Alves agora. Esquina Oscar Freire com Melo Alves. Aqui é o templo da moda, tá, pessoal? A maioria das grifes famosas estão aqui. Na realidade, eu costumo dizer que a Oscar Freire é realmente um shopping a céu aberto. É muito legal esse lugar. Nós estamos chegando na loja Conceito da Havaianas. Escolheu o chinelinho, é isso? Show de bola! Essa Havaianas, hein? Show de bola! Achou uns looks aí, não? Estou experimentando pra ver como vai ser.
essa aqui é uma galeria. Tem várias dessas galerias, tá? Nós vamos passar por, acho que mais uma ou duas ali na frente. É bem legal. E tem vários desses espaços para poder comer. O pessoal fica sentado aqui, tomando, batendo papo, tomando um sorvete, um drink, um açaí. Bom, estou mostrando aqui os dois lados aqui, as duas calçadas da Oscar Freire. Essa aqui é uma loja conceito da ASICS. Olha que bacana, pessoal. A gente às vezes acha que ASICS, muita gente, né, acha que ASICS é só tênis, né? Mas tem muita coisa aqui, dá uma olhada. Loja muito bacana. Tem um espaço lá em cima, tá vendo? De academia. Esquina da Consolação com Oscar Freire. Chili Beans tem a parte de ótica também, né? E aqui é a ótica deles. Pessoal, aqui atrás da gente tá o Dumbo. É um quiosque de sorvete muito famoso. Aqui fica lotado isso. Normalmente tem sempre fila. Hoje nós não vamos experimentar o sorvete aqui, porque a gente vai lá, quase na esquina da Casa Blanca, tem um sorvete maravilhoso que nós vamos experimentar e mostrar para vocês. Mas esse sorvete aqui também, às vezes a fila fica até lá embaixo. É muito famoso, diz que é muito gostoso. Numa outra oportunidade a gente vai experimentar, tá bom? Vamos continuar o nosso tour pela Oscar Freire. Essa é uma outra sorveteria, pessoal, que diz que é maravilhosa também, tá? É como eu disse para vocês, tem várias sorveterias bacanas aqui, mas nós escolhemos uma que nós vamos guardar para o final para mostrar. Mas essa é mais uma delas aqui no Oscar Freire, Ben & Jerry's, bem famosa. Vamos entrar aqui nessa exposição imersiva. Olha só, pessoal, que legal. Gente, muito show essa exposição. Espaço sensacional. Outro lugar bacana aqui pra gente tomar um café. Tem uns doces muito bons aqui na Cristalo. Outro dia a gente vem pra mostrar pra vocês, mas é bem legal aqui também. Show de bola. Loja da Copenhagen aqui, bem na esquina da Oscar Freire com a Bela Sintra, outra rua super emblemática aqui da região. Galeria Monte Carlo aqui na esquina. Loja conceito da Melissa, pessoal. Amigos do canal, nós e os lugares.
Olha aí o Papai Noel. Quem falou que ele não vinha? Olha lá. Papai Noel da Arezzo já chegou. E o Natal já começou. É isso aí. Ho, ho, ho. Feliz Natal. Do lado aqui a John John, famosa. Pessoal, aqui na esquina da Doc Lobo com a Oscar Freire, tem essa loja da Riachuelo. Então, não pensem que Oscar Freire é somente grife. Tem várias e várias marcas, inclusive as mais populares até as mais sofisticadas. Olha só, não é só? Tem de tudo e mais um pouco e é muito legal. Ó pessoal, aqui é mais uma daquelas galerias, esse é o Pátio Oscar Freire. Como eu disse para vocês, tem algumas por aqui. Aqui esse lugar chama Mercadinho Chique. Dá uma olhada, que legal. A gente entra ali pelo Oscar Freire e sai aqui na Doc Lobo. Dá uma olhada. E aqui, olha, nessa saída da Doc Lobo, a gente chega numa das churrascarias mais gostosas e mais famosas de São Paulo, que é o Rodeio, que existe desde 1958. Esse lugar, pessoal, é sensacional. Uma churrascaria super tradicional. Aqui, quase na esquina da Oscar Freire, tá vendo? Brooksfield Dona. Estamos chegando aqui agora numa esquina emblemática também, na Rua Augusta. Augusta com Oscar Freire. É outra rua que principalmente nos anos 70, 80, 90 era um super point aqui. E aqui na esquina da Augusta tem esse tostado que nós vamos parar para tomar uma aguinha aqui, que a sede bateu. Então nós começamos lá no número 1600 ali na Rebouças e estamos descendo, estamos aqui na altura do número 600 agora. É a esquina aqui, Oscar Freire com Rua Augusta. Esse é o GT Gin Bar, é um lugar de gin que vende vários drinks à base de gin, é bem bacana. E esse é o Il Capitale, um restaurante de comida italiana, show de bola também. Que outro dia a gente vai vir aqui só para mostrar para vocês o restaurante no detalhe, tá? E aqui, um dos lugares mais antigos e famosos aqui de São Paulo, que é o Frevo. Esse aqui é o Empório Cafeteria La Pastina. Lugar maravilhoso, pessoal. Aí pessoal, onde que vocês veem um DJ? No meio da rua, olha só. Da hora, né? Olha lá, um DJ em pleno Oscar Freire, dá uma olhada. Como é teu nome? Patrícia. Patrícia, parabéns Patrícia. Show essas galerias, né, Su? Essa aqui é a melhor, hein? Muito legal essa aqui, hein? Sensacional. Pessoal, aqui é o Manara, aqui da Oscar Freire. Olha que coisa mais linda, pessoal. Que dupla, hein? Pessoal, agora nós estamos chegando aqui na esquina da Padre Eugênio de Lima. Aqui tem o Quatrino. Esse restaurante também, assim como o Manara aqui desse lado da rua, o Quatrino também é um dos mais antigos aqui, tá aqui há muitos e muitos anos.
E aqui ao lado tem esse pop artesanal que nós vamos vir comer um hot dog em breve. Ele hoje está fechado porque o dono está com problema de saúde, mas é um lugar muito bacana. Acho que volta a abrir amanhã, né, Sô? Muito bacana para comer um hot dog. A gente não veio ainda, mas queremos vir. E tem aqui essa padaria Pet, que hoje é um domingo, está fechada, não sei porquê, não sei se eles não abrem aos domingos, mas tem essa padaria Pet aqui, que é bem bacana também para quem tem cachorro. E aqui Oscar Freire, esquina com Padre João Manuel, mais uma das ruas importantes aqui do bairro de Jardins. E vocês viram que bacana, né? Depois daquele ponto que eu mostrei para vocês, você não vê um fio, tudo subterrâneo. Olha que show que fica, é uma outra coisa, né? Muito legal isso. Esse é outro lugar bem legal aqui, pessoal. O Empório Frutaria. Dá uma olhada. E aqui, pessoal, Santo Grão. Car Freire com Rua Rio Preto. Estamos chegando aqui na esquina da Ministro Rocha Azevedo. Esperando seu papai, sua mamãe, hein, belezura? E no Oscar Freire, pessoal, dá uma olhada. Aí de repente você vê uma vilinha como essa, olha só. E aqui, olha, pessoal, chegando esquina com a Peixoto Gomide, tem aqui a Frutaria São Paulo, que é bem legal também. E aqui outro lugar bem conhecido, bem famoso, que é o Astor. São o que mais tem, pessoal, vocês estão vendo, né? Aqui é o Bate de Latte, outra sorveteria. Você viu que nós já passamos por umas 3-4 sorveterias, né? 3 já, né, Solange? Nós estamos quase chegando na Alameda Casa Branca e a gente vai mostrar para vocês a sorveteria que a gente escolheu para encerrar esse vídeo. E somar quanto que a gente gastou, né, Sô? Você tem ideia já, não? Mais ou menos. 70. É? Vamos ver o valor do sorvete aqui, se passar um pouco. Não tem jeito, né, pessoal? Então, no Oscar Freire. Mas o legal é tudo que a gente mostrou para vocês. Eu prometi que a gente ia mostrar todos os comércios, as melhores lojas. A gente passou uma por uma. Para quem está longe, principalmente, não conhece ainda o Oscar Freire aqui em São Paulo, ter uma ideia melhor de como é. Exatamente. Esse é o objetivo deste vídeo, pessoal. Vamos lá na sorveteria. Um pouquinho antes de chegar na sorveteria tem esse Cabana, que é uma hamburgueria super bacana também. E aqui do outro lado, o Lute Oscar Freire. É assim que se fala, acho. Lute ou Luce Oscar Freire. E aqui, pessoal, o Le Botteghe di Leonardo, que é um gelato naturalmente italiano que a gente escolheu para vir encerrar o vídeo de uma maneira bem refrescante. Picolé para cachorro, pessoal, olha só. E aí, o que você vai fazer agora? Estou escolhendo já. Se refrescar um pouquinho, né? Pessoal, muito legal. Le Botteghe di Leonardo. Foi muito recomendado esse lugar.
Mônica está nos servindo aqui. Ela está fazendo para a gente aqui uma casquinha da casa com... Esse é o da Solange, é tapioca com coco. Tapioca com coco, banana caramelizada, me corrija, hein? E o outro de manga, correto? E fica essa montanha de sorvete aí que daqui a pouco só quero ver. A Verônica chegou com o nosso super sorvete. Verônica, eu vou dar esse aqui para Solange e já venham pegar o outro. E aí, senhor? Tá pegando de qual? Qual que é esse? É o banana caramelizada? Pegamos um copinho aqui porque é muito grande e daqui a pouco esse sorvete vai desmoronar. É bom pelo jeito, hein? Maravilhoso. Essa manga aqui... Gente... Acertamos em cheio. Acho que as outras sorveterias também, todas lá, são muito boas. Algumas a gente já conhece, mas esse aqui é especial. Muito saboroso. Stracciatella, olha só, pessoal. Vamos ver. É bom. Esse é o Stracciatella. Stracciatella di Amarena. Solange está lá, ó. O que você achou da casquinha, Sol? Nossa, maravilhosa, né? Vale a pena sujar, não vale? Olha só o pistache, pessoal. E agora finalizando um doce de leite pro Formiga aqui, que adora um doce de leite. É tudo feito aqui? Sim. Artesanalmente, né? Obrigado, viu? Eu que agradeço, viu? Aqui, ó. Pessoal, vou tentar me sujar o mínimo, tá? Sim. Primeiro que eu vou experimentar é o doce de leite. Que eu adoro. Só que isso aqui é diferente, hein? E agora o de pistache. Olha só. O que tem embaixo? Pistache? E o de pistache maravilhoso também. O de baixo é o Stracciatella di Amarena. É um creme com licor de cereja depois em cima. Olha só. Acho que esse aí deve ser o melhor. É bom. Esse aqui é muito bom, hein? O Stracciatella. Sensacional. Solange vai me ajudar. A gente já volta. Pessoal, que tem sorvete pra cachorro e aquela é a maricota, olha só. Comendo seu sorvetinho. Olha que demais. Calda de leite com calda de cereja. Pessoal, tem uma cereja aqui dentro agora, eu já peguei. Número 1 pra mim foi esse. Acho que esse aí. Ó. Depois a tapioca. Deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. E a manga é muito boa também. Ó, tá dando pra ver aqui, ó. A frutinha. Tá, peraí. Tá dando pra ver a cereja aqui? Sensacional. Tchau, Verônica. Tchau, obrigado, viu? Tchau, obrigada. Tchau, obrigado. Arrivederci. Bom, pessoal, saímos do Le Botteghe di Leonardo. Esse aqui é mais um restaurante aqui na frente, na esquina da Oscar Freire, com a Alameda Casa Branca. Olha só. E é bem aqui que a gente termina o nosso passeio. Pessoal, nós tentamos gastar somente 100 reais, né, Solange? Mas devido ao presentinho que a Solange se deu, que foi o chinelo. Então, por conta disso, o custo total foi de 130 reais. Mas sairia menos de 100 reais com o hambúrguer lá do Jerônimo, mais as águas que nós tomamos e mais esses dois sorvetes maravilhosos. Então, daria menos de 100 reais. Contudo, deu 130 reais. Nós vamos ficando por aqui depois de mais esse vídeo delicioso, onde nós viemos desde a Avenida Rebouças até aqui, Alameda Casa Branca, onde se inicia Oscar Freire. Nos divertimos, conversamos com muita gente, visitamos várias e várias lojas, mostramos todas as fachadas para vocês de todas as lojas que existem aqui, da Rebouças até a Casa Branca, tomamos água, tomamos sorvete, almoçamos no Jerônimo,
Foi realmente sensacional, não é, Solange? Muito bom. Venham aqui para Oscar Freire. A gente viu até uma exposição, né, Solange? É, nem que tava foi no roteiro. Muito legal, que vocês já viram aí no filme. Então, pessoal, podendo, venham aqui para Oscar Freire, passem a tarde, é muito gostoso. Todas as grandes grifes estão aqui, mas como vocês viram, dá pra você curtir também. Tem realmente, exatamente, jeito só de você curtir. Né? E, pessoal, é como a gente sempre fala: a vida é para ser vivida. Aproveite! Muito obrigado! Se vocês gostaram desse vídeo, compartilhe, deixe o seu comentário aqui e principalmente inscreva-se no canal. A gente se vê no próximo vídeo. Tchau, tchau, gente. Pessoal! Obrigada! Obrigado! Tchau!